Tudo bom, meus amigos? Como é que estamos hoje? Vamos fazer mais um vídeo. Hoje é um vídeo diferente. Tô com meu chapéu aqui do tempo que eu servi no 29, que eu fiz o CFC, né? Um chapéuzinho aqui, saudade dele, já nem entra mais na cabeça. Não sei se eu engordei ou se a cabeça encolheu. O chapéu encolheu, né? Mas na época servia direitinho. O vídeo é diferente hoje. De arma, né? Quem pratica o tiro, né? Essa aqui é uma arma de pressão, né? Uma pistola de pressão, né? E quem não me conhece sabe que eu gosto de arma e gosto de tiro, fazer tiro alvo, né? Em pena que ainda eu não possa. Embora eu seja vigilante, mas ainda não vou me arriscar a tirar o porte. Vou esperar o nosso querido presidente Bolsonaro assumir, né? Que acredito que em fevereiro, janeiro já possa, né, o porte já seja liberado. Aí da arma de pressão, né, a gente possa conseguir a nossa arma de fogo. Só que eu não vou mescar agora porque, né, pode perder dinheiro, né, caso não for autorizado, né. Eu tenho essa depressão, né, que é a minha última que eu comprei em novembro, me dei de aniversário. Tenho essa outra aqui, também é depressão, né, mais menor, né. E tenho essa outra aqui, também de pressão, né? Claro que pressão de, né? E essa que me fez levar o vídeo, minha primeira arma de pressão, né? Uma espingarda 4.5, né? Comprei quando tinha 17 anos, na antiga foto e pesca no Caçador Santa Maria, uma loja muito boa que tinha de primeiro, né? Infelizmente com o desarmamento ela veio a fechar, né? Mas espero que ano que vem o mercado para arma cresça, né? A partir do ano que vem, né? E essa aqui, como faz muito tempo que eu não atiro com ela, né, eu peguei e fui dar um tiro, né, com chumbinho. E ele pegou e dava barulho, mas não. Ela sempre gosta de aparecer. Dava barulho, mas não saiu o chumbo, né? Aí eu comecei a desmontar ela. Não sou armeiro, né? Mas quem gosta de arma tem que no mínimo saber dar os primeiros reparos, né? E até mesmo porque armeiro aqui na cidade é difícil de encontrar. Mas aí eu comecei a desmontar ela. Aí vamos ver agora o que houve. Eu já acredito que seja o pistão, o êmbolo do pistão, que tenha dado problema, né? Aí eu vou. Luna, vai ter que puxar, né? O êmbolo do. Já desmontei a câmera, né? A câmera. E saiu o pistão. Mas não saiu o êmbolo, né? Tá lá dentro. Agora vamos ver o porquê que ele não saiu. Deixa eu ver onde é que tá o arame. Bom, peguei um arame fino, né? E vamos botar pela a entrada pra ver o que que houve. E o êmbolo tá aqui dentro. Vamos ver se eu consigo empurrar pra sair. Tá ali ele. Eu espero que não tenha, que eu consiga arrumar, né? Com uma arminha boa. Vamos ver por que que não saiu. Thank you.
Eu passava óleo nela, mas me falaram que, eu não sei, que essa arma tem, ela, eu comprei com 17, era da Urco. Eu não encontrei nada de Urco no na internet, mas eu vi que umas nas mais modernas não se pode passar desengripante. Eu passo, é a primeira vez que isso acontece. E olha que eu já dei bastante tiro. Ih, gente, acho que até já sei o que houve. Quebrou o parafuso. Não. Não, não era sujeira. Mas por que ele não pode ter soltado? Vamos ver se eu consigo parafusar aqui. Quero machucar a rosca. Aqui. E esse aqui é o êmbolo. Esse que faz dar a pressão, né? Engatilha, o êmbolo vem para trás e ele parece ser de carpete, de lã. É um pouco gasto. Mas eu acho que foi. Eu faz muito tempo que eu não dou tiro. Mas eu espero que. Espero que. Ih, rapaz. Acho que a rosca comeu, mas. É. A rosca. Tomara quando tem que levar pro torneiro. Tomara que seja só o comprar um parafuso novo. Meio foi a rosca. Estranho, gente, porque. É, gente, e esse vídeo aqui eu vou ter que deixar pra fazer outra hora. Que eu vou ter que ir na ferragem ver se eu encontro parafuso. Na verdade, eu tenho aqui um parafuso que cabe. Mas ele é muito grande. Ele não fer, não vai até o fim. Ele não. Não vai. Tem que montar e montar para não perder as peças e guardar. Porque se eu botar aqui, às vezes eu boto com cola, mas com o vai e vem do pistão, ele pode gastar aqui, já não tá muito, já tá mais ou menos gasto.
Ou eu faço um de madeira. Isso aqui é um, parece um carpete. Ou vejo no Mercado Livre quanto custa. Vamos ver. É uma arma muito antiga. Então, o que resta agora esperar. Vamos montar ela então. Bom, o êmbolo vai aqui, dentro do pistão. Nós botemos aqui. Como é um carpete, um feltro, vamos botar um pouquinho de desgripante e vamos. Fazer encaixar. Finado aqui. Que ele comecei a expandir ele começou a inchar. Vamos ver. Aí. Vamos agora botar aqui. Apertar agora sim, vou levar até o fim. O êmbolo tá bom. Tem vazamento? Tá bom. Tem vazamento, mas infelizmente. Não era o que eu queria. Vamos ver aqui. Nós vamos montar o. Gente, ela é de ferro, é pesada. É a segunda vez que eu abro ela. É uma arma boa, não dá problema. A primeira vez eu abri pra passar diesel. Isso há 10 anos atrás. E hoje. Tô com ela desde ontem aberta. Mas é que eu não tive tempo pra abrir toda ela. Aí hoje. Resolvi abrir. Arma de parede, fica mais na parede. Então é de mola ainda. Mola meia torta, acho que é assim mesmo. Vamos ver aqui. Eu não sou armeiro, gente, mas tenho vocação pra lidar com arma. Eu
Tive parente que era armeiro da brigada militar, mas não conheci. E sempre gostei de arma, desde pequeno. Fui pro quartel sem saber o que era quartel, só para lidar com arma. Trabalho com vigilância, armado. Bom, já trabalhei em outras profissões também, mas eu sempre gostei de arma. Ano que vem, se Deus quiser, se o Criador permitir, nosso esporte de arma vai ser liberado para quem quiser. Eu quero ser o primeiro da fila. Já podia ter comprado, por causa da minha profissão, mas não quero arriscar, porque vou esperar um pouquinho também. Chegou uma hora meio brava agora, por essa mola. É, gente, aí eu não sou armeiro, ó. Já montei errado. Queria ter feito um curso de armeiro no exército, mas não. Não sei que. Por que que eu não. Não tinha, eu acho, vaga. Tinha aberto o curso. Não tinha vaga para armeiro. Aí trabalhei de encanador no 29. Ó. Já fui com essa profissão. Eu era ajudante de encanador do meu tio. Aí eu fui pro. Antes de ir pro quartel, eu fiz um curso no Senai de mecânica pra carro. Nem sabia que tinha encanamento no exército. Sabia que tinha mecânico, cozinheiro, enfermeiro, só sabia que tinha. Mas não fui pra oficina, fui trabalhar pro encanador. Mas cheguei a ter contato com o armeiro do. Da minha companhia também era. Do pelotão de obra. E como eu fiquei 2 anos, a gente faz muita amizade. Aí eu tive contato lá quando não tinha reparo para fazer no, de, na parte hidráulica do exército, do quartel. Eu ia lá para a armaria da CCAP. Não lembro o nome do armeiro agora. Era um armeiro antigo. E aí ia lá brincar um pouco com os fuzil. Tinha fuzil, tinha 12, tinha pistola, tinha revólver. Tinha que é mais ponto 50. Só não tinha arminha. Tinha até arminha de pressão. Tinha. É. Só que a coronha era diferente dessa. A coronha era forma de fuzil. Tudo na vida tem um jeitinho. E a pessoa tem que ter paciência. Aí, ó, viu? Agora deixa eu me lembrar aqui. Aqui. É isto. Isso.
E agora sim vai essa. Esse chapéu que eu tô usando é do CFC que eu fiz. Curso preparatório para cabo. CFC. Curso de formação para cabo. Mas não cheguei a ganhar minha graduação. Ah, eu adorava desmontar fuzil. Saudade do meu fuzil. 17.066. Não, como é que é? 17.0665. Meu fuzil. Esse número eu não vou esquecer. 17.066. Quem for do 29 e tiver assistindo esse vídeo e tiver o fuzil de 29 29º pelotão de infantaria blindado, primeira companhia de preferência, quem tiver o fuzil 170665 é o meu emprestado, né? Aí agora sim. Espero que ainda esteja em funcionamento. Já faz 12 anos. Ah, mas eu acho que eles trocaram os fuzil. Não é mais, é outro tipo. Que pena. Bom. Que agora é parafal. Um que dobra coronha. Mas fazer o quê? Se alguém tiver. Ou se alguém tiver pego ele. Agora vamos uma parte mais dificilzinha, que é encolher a mola. Que botar essa peça aqui. Essa peça aqui. Essa mola dá uma pressão de 60 kg. Meu pai do céu. E vamos lá. Vamos escorar ela aqui. E vamos lá. Cruz credo. Meu pai do céu. Acho que eu não vou conseguir. Acho que eu assim consigo. Ainda não. Meu pai do céu. Aqui. Agora sim. Agora vamos montar o gatilho. Vamos montar o gatilho. Tem que pegar essa mola aqui.
Deixa eu aqui. Cadê o pino do gatilho? Aqui. Ah, meu pai do céu. Imagina se fosse de fogo. Agora sim, o prego ficou livre, mas eu vou botar o pino central. Não sei se é esse o nome, mas eu sei que esse aqui assegura tudo. Então, bom. Vai ter que entrar. Botar o do gatilho aqui. Pelo menos ele fica firme ali. Vamos ver aqui. Se eu conseguir fazer encaixe o gatilho ali, eu já tô com a montagem ganha. Tirar o prego aqui. Aí! Ah, meu pai. Isso é quase um enigma. Dá umas batidas aqui, umas batidas ali, mas vai. Agora que eu montei, não vou desmontar. Eu pude observar que a ponta ali, ó, tava espanado, então levei lá nos milho para dar uma arredondado. E acho que agora vai. É. Que é a pessoa tem que observar as coisas. Por isso que eu digo sem vocês, nunca aceite as coisas primeiro, sempre observem, analisem antes de fazer. É tudo questão de jeito e de analisar. Eu tirei de novo que eu botei do lado errado. Falta experiência, né? Tô desde ontem montando ela.
Embaixo daqui, embaixo dali. Cadê o pino aqui? Pino central ali com muita dificuldade consegui pôr, o que assegura todo o conjunto. Agora vamos botar o pino do gatilho, que vai ser mais rápido, porque ele já está tudo centralizado agora. Botei uma mola. Cara, vai soltar de soco, né? Vamos ver se pegou no dente lá. Vou botar pra luz ali pra ver. Aí. Agora sim. E vamos botar a tampa da culatra, né? Que é pra... Pronto. Aí. Uhum. E agora vamos botar a coroa. Opa. Botar a coroa na água.
Ficar lindo. Curvado. Isto. E vamos parafusar. Ainda assim ela tá funcional. Ela funciona. Só que tem um problema, né? Ela fica inviável por causa que ela não fica automática. Automático eu digo é desnucar o cabo e já tá e botar o chumbo, né? Vai ter que pegar um arame, vai ter que engatilhar, vai ter que empurrar o êmulo, né? E botar o chumbo e atirar. Isso ficaria que nem uma garrucha antiga, né? E a gente não quer isso. Passou daquele tempo. Ah, e tem a nossa luneta da Tasco. Isso eu não vou botar agora não. Vamos ver como é que elas. Garrucha antiga, socado pela boca. Aí, ó. Por que será que foi gastar o parafuso? Cara, só isso aqui, né? Bom, vamos botar o chumbo. Um chumbo mais barato que tem. E vamos dar um tiro nesse metal aqui. Vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 passos. Metal duro nem marca ficou. É, mas atirou. Então é isso, minha gente. 1h03 de vídeo, mas eu vou tentar editar menos, né? E só então. Até mais. Vamos ver se o próximo a gente consiga. Eu consigo o parafuso.
Eu montei porque eu não sei se eu vou mandar arrumar ela assim, ou deixar para enfeite, se eu compro outro. Faz tempo que eu não dou tiro. Não sei o que eu vou fazer. Vou ver se eu acho no Mercado Livre. Vamos ver se encontramos. Mas isso aí então tá. Vou ficar aqui parafusando a luneta. Até mais, até o próximo vídeo.